Gente, bom dia, bom dia, bom dia, bom dia. É 8h30 da manhã agora, agora que eu vou tomar café, mas eu levantei 6h30, gente. Não precisando levantar esse horário, né, porque as crianças estão de férias, mas, gente, levantei passando mal. Aí depois até quero conversar com vocês para servir de alerta também para vocês. Já conversei esse assunto aqui, mas há muitos anos atrás, eu gravo há 4, né? Mas há alguns anos atrás, algum tempo atrás, e eu vou voltar a falar sobre ele. Aí hoje, gente, eu tô precisando repor o que fibra no meu organismo. Na verdade, eu podia ficar só com um ovinho, tentando assim dar uma, eu quero tentar dar uma relaxada no meu organismo, pra dar uma desintoxicada. Oi, da vizinha veio perguntar quantos dias falta pro Natal. Todos os dias ele pergunta, a gente, o mês de dezembro todinho. Mas enfim, aí eu coloquei aqui o psyllium, que é uma fibra boa. Eu podia até dar uma desintoxicada pro meu organismo, sabe? Mas é que eu tô com as minhas bananas, gente, estourando de madura. Daí eu dividi entre eu e o Davi um bananão daquele. Eu coloquei pra mim, já fiz pra ele, já tomou café. Aí coloquei aquilo que eu sempre coloco. É farinha de coco, um pouquinho de tapioca. É colher bem rasa de tapioca. Um pouquinho mais cheia de farinha de coco. Coloquei o psyllium, a banana, o ovo. E coloquei um queijinho. E aí vou fazer, vou passar mais um cafezinho, que eu só tomei aquele café, queimei o chafé, né? Inaugurei aqui, ó, esse nosso passador novo de café. Amei, gente. Aí eu vou passar mais um pouquinho de café. Vou tomar um cafezinho, gente. Enquanto isso, eu fui guardando a louça, porque tinha louça limpinha, mas tudo aqui pra guardar, que ontem foi domingo, né? Aí depois que a gente fez pastel, tudo, eu limpei aqui. Yasmin limpou tudo aqui. E aí eu só fui guardando enquanto fui fazendo as coisas e conversando com o marido pelo WhatsApp. Então é isso, gente. Aí vou dar vou dar conta da casa. Vou colocar, vamos pegar manteiga. Coloquei um pouquinho de manteiga ali. Mas se eu não tivesse a banana tão madura, a gente ia comer só ovo. E vou colocar a casa em ordem, né, gente? Limpar o que precisa ser limpo, lavar a roupa, recolher lixo, enfim. Aquela nossa rotina, né, na segunda-feira principalmente, que eu descansei bastante no domingo. Tá bom, minha gente? Já já a gente vem conversar. Deixa eu fazer esse meu cafezinho. Sim, gente, vamos de cafezinho. Panqueca, cafezinho passando. Vamos se animar aí, né, mulherada, para mais um dia. Que Deus esteja presente no teu dia, viu, mulher? Que você consiga encarar esse dia com mais leveza, com mais tranquilidade, né? Não vendo tudo pelo lado negativo. O copo às vezes está com a água assim pela metade, aí você olha para ele e diz: "Tá vazio". Mas você pode olhar para ele e dizer: "Não, ele tá quase cheio", né? Bora lá, bora ter mais leveza nesse dia. Roupa batendo na máquina, povo cortando grama aqui no condomínio. Já fui ali, troquei todo o levezinho, fiz cocôzinho, aí já aproveitei e troquei todo ele. E tomei café, tô numa lerdeza, mas eu sei o porquê que eu tô nessa lerdeza. Já troquei roupinha, ó, coloquei um vestidinho bem, ele é bem soltinho, gente, tive que colocar esse cintinho. Esse vestido aqui eu usava na gravidez, né? Então ele é bem soltinho, mas tá bem calor, então tá gostoso de usar ele. Deixa eu mostrar pra vocês como que tá as coisas. Ó, então por aqui, loucinha de café. O piso, gente, tá engordurado por conta do pastel que a gente fez ontem. Então tem que passar pano no piso todo. Pra cá tá bem sujinho, ó, que a gente nem passou pano nem nada ontem, né? Então tá bem sujinho pra cá. Tem que passar um paninho aqui, da Bisoco.
tô aqui que eu vou no banheiro, levantar as coisas lá no banheiro, trocar lixinho. E aí eu já levo o koala pra colocar na lixeirinha nova, né? O pinho pra desinfetar a lixeirinha e colocar ali a sacolinha limpa. Vou dar uma lavadinha no tênis do marido ali na pia do banheiro mesmo, antes de higienizar a pia. Aqui tá assim. Tinha um monte de brinquedo espalhado, o Davi acabou de guardar tudo. Tem até uma lata de milho aqui. O que que faz essa lata de milho aqui, Van? Existe um bebê chamado Levi aqui em casa e que trouxe pra cá. Ontem, gente, essa minha poltroninha tava manchada de açaí. Eu já vou mostrar pra vocês como que eu tirei a mancha. Rapidinho tirei a mancha. Pra cá tem que sacudir, né, isso aqui. Sacudir, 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 bem sacudido, organizar. Aspirar toda a casa, não tem o que fazer. Ó, meu piso todo marcado. Tem que aspirar tudo e passar pano, gente, não tem o que fazer. Aí ontem coloquei a cortina. Marido arrumou meu varão, né? Arrumou o varão e coloquei a cortina bem limpinha. Nossa, bem limpinha mesmo. Cama muito arrumadinha, muito linda. Um ventinho gostoso, mas hoje vai ser verãozinho aqui. Então bora lá, né, gente? Mãos à obra. Mãos à obra, mulherada. Vamos colocar essa casa em dia. Pegar agora essa sala, gente, pra colocar no jeito. E aí eu vou sacudir bem esse sofá e vou passar só um paninho assim, onde eu ver que há necessidade, sabe? Deixa eu falar pra vocês. Eu tirei a manchinha daqui do açaí ontem. Muito facilzinho, gente, com um paninho. E esse verde aqui, tá? Esse aqui é o meu que já tá acabando. Eu comprei um novo, né? Me perguntaram onde eu uso ele. E aí eu uso no banheiro, ali no box. Às vezes no dia a dia, até pra... Às vezes no dia a dia até para passar na própria pia, no próprio vaso. E eu gosto de usar também na finalização da pia aqui da cozinha, né? Então assim, às vezes eu passo na bancada também. Como ele tem bicarbonato, ele já dá aquela branqueada. Eu não uso ele nos eletros, não uso ele no fogão porque ele embaça, tá? Não uso ele em vidros também porque ele embaça. Isso eu uso no nosso multiuso caseiro.
Dá pra passar também no chão, às vezes quer passar um paninho bem rapidinho também. Mas eu acabo utilizando mais assim, na pia, aqui na bancada no dia a dia. Hoje eu passei um lustramóvel com cheirinho, com coala, pra ir ficando tudo com cheirinho mesmo. Mas dá pra usar ele, tá bom? E pra tirar assim manchinha rápida do sofá, passar um paninho rapidinho no sofá no dia a dia, eu tô amando. Porque ontem eu só coloquei no pano, facilmente saiu o açaí, gente, sério. Facilmente mesmo. Olha aqui o do Levizinho, ó. Então é isso, gente. Estou indo devagar e sempre. Hoje eu tô bem devagar, bem mesmo. É, aqui no banheiro eu já ergui tudo. Olha aqui, ó, tem roupa branca. E eu lavei tudo colorida, que era lá e tá limpando o quarto delas. Deles ali, e olha o tanto de roupa que tirou já. E eu já lavei as roupas coloridas. Então, esse aqui, as roupas deles mesmo, essas aqui que eles tiraram, só pra amanhã, porque eu vou lavar a roupa branca. E aqui eu tenho duas maquininhas, camisas do marido e umas outras coisas brancas. Então, não tem como lavar mais roupa hoje. Ó, aí passei ele aqui no box, fica bem limpinho o box, gente, porque ele. É, lavei uns tênisinhos, só lavei porque usaram pro final de semana, não lavei lavando assim, mas já super ajuda. E aí já higienizei aqui, limpei, higienizei o vaso, troquei lixinho. Yasmin foi lá com os meninos levar o lixo na rua agora. E é isso, gente. Casa toda aspirada, gente. Eu coloquei água aqui, coloquei cloro e coloquei também detergente de louça. Aí eu vou colocar hoje esse pinho aqui, ó, tá? Antibactericida. O cloro é bem pouquinho, é porque eu tô sentindo necessidade mesmo do piso. Vou botar bastante desse, que eu quero que fique com bastante cheirinho desse aqui. Hoje eu não vou usar o alto, com vontade de usar esse. Passei ele em todo o banheiro tá muito cheiroso. E aí vou colocar a coala também aqui dentro, umas gotinhas. E agora eu vou passar em toda a casa essa mistura aqui. Já tô aqui, gente, passando em toda a casa. Eu tô passando ele bem encharcado mesmo. Aí eu venho com ele bem encharcadão. Passo assim em toda a peça da casa, né? Torço bem torcido e passo o segundo pano bem torcido. Pra tirar toda a sujeira mesmo, gordura e tudo, né? Também pra dar brilho, né? Agora eu tô esperando o piso secar, gente, pra colocar as coisas no lugar, né? Baixar. Coloquei amaciante aqui, ó. Amaciante novo que eu comprei nas compras, né? Aí eu vou fazer o cheirinho da casa. Colocar álcool agora. Aí eu coloco meio por olho, sabe? Ó. E aí eu coloco coala. É, geralmente eu gosto de colocar assim uma tampinha. Mas eu vou colocar ao olhômetro também. E um pouquinho de água, gente. Que na verdade a água é pra render isso aqui, né? Pronto, tá feito o nosso cheirinho da casa. A máquina já terminou de bater também. Aí eu vou colocar agora as brancas ali pra lavar. Colocar um cheirinho aqui. As janelas estão bem abertas, ó, gente, porque tá bem quente hoje. Vou colocar aqui também na cortina. Mas o piso ficou bem limpinho. Deixa eu mostrar pra vocês como dá pra ver bem o piso de antes. Ó, olha lá. Sem nenhuma marca agora, tá vendo? Nossa, fica muito limpinho, né? Pra cá também, ó. Tudo em ordem. E olha aqui a minha... Meu lírio da paz, gente, murchando, tá vendo? Que é muito quente, aí eles dão uma boa murchada, tem que dar mais água mais assim pro lírio, mais frequentemente, quando tá muito calor. Então, regiões que tem calor, nem sei como é que vocês fazem, gente, acho que tem que botar água todo dia, né? Eu vou aguar ela e vou colocar também no borrifador, né, água, e vou borrifar água aqui nelas, assim, nas folhinhas, e aí eu coloco água aqui dentro, logo ela fica bem... contente, sabe? Aqui ficou tudo limpinho também o tapete. Aí eu vou colocar aqui também, ó, cheirinho. Os tênis aqui fora. Mas já vou trazer as roupas pra cá também. Aí vou colocar o cheirinho aqui também. Davi saiu pra andar de bicicleta. Foi andar um pouco de bicicleta ali fora. Ó, tá ali, ó. A bicicletinha dele, ó. Logo ele entra e eu já mando ele para um banho também. E aí? Troquei toalha daqui também. Sempre troco na segunda-feira a toalha aqui. E o banheiro tá tudo direitinho também, gente. Todo arrumadinho. E limpinho aí, né? Ó, vou ver aqui, vou dar água para ela. E vou... borrifar assim, gente, bem nas folhinhas dela. Logo, logo ela se alegra. Tá brotando um monte de florzinha esse ano.
Nossa, tô muito feliz porque brotou muitas folhinhas nela. Muitos brotinhos novos também. Oi, meu amor. Cá está o Levisoco, ó. Cá está o Levisoco. Todo de verde hoje em homenagem ao Mano. Que ama verde, o quê? Ele ama isso aqui, gente. Ó. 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 Tchiqui. Tchiqui. Oi. Tchiqui. Hã? Tá pesado. Tá pesado. O que que tu vai fazer? Não pode abrir. Não pode abrir. A mamãe agora dá? Não tem como abrir esse aí. Dá, mamãe, dá? Dá, mamãe. Dá, mamãe, meu sorrisinho, dá? Dá, mamacita. Vamos fazer um papá pra nós? Vamos? Vamos fazer um papá? Mamá. Não é mamá, não. Não mama isso aí. Sabia que isso aí não mama? Não. É, não é mamá. Tá bom? É. Então dá-te mamão. Ele dá e se arrepende de dar, tá vendo? É, não é mamar, amor. Não, não é. Não é de tomar. É de molhar as plantinhas. O quê? O que tu quer fazer lá fora? Papá. É? Vamos fazer um papá? Vamos? Vamos fazer um papá gostoso pra nós? Mamá. Vamos? Mamá. Então tá bom. Então dá. Então, gente, fiz brócolis, né, no micro.
frango na air fry. Esse aqui é aquela coxa, na verdade é a sobrecoxa desossada. É filé de sobrecoxa que eu comprei no Atacadão, mostrei no vídeo de compras pra vocês. E aí eu temperei bem temperadinho, que nem vocês viram, e fiz na air fry. Aqui tá a saladinha da Van, né, que eu já ensinei vocês várias vezes a fazer. E aí hoje eu fiz passo a passo ali com vocês, novamente. Só você ralar tanto a beterraba quanto a cenoura crua. Aí depois você coloca vinagre, sal e maionese, a maionese que você preferir. Feijão fresquinho. Arroz também fresquinho. Limonada. Vai ser esse o nosso almoço dessa segunda-feira, gente. Tá todo mundo com fome já? E o Levizinho não só com fome. Que tu respirou fundo? E tá com sono também. Vamos papar? Vamos comer? Vamos papar? Vamos? Vamos. Junta os teus brinquedinhos lá. Esses teus brinquedos da sala, vamos juntar? Pra poder papar enquanto a mana arruma a mesa? Vamos? Aqui, ó. Vem aqui ajudar a mamãe. A gente brincou um pouquinho ali fora e lavei, ó. Vem. Esse aqui, gente, era do Davi. Era do Davi brincar nas pracinhas da vida. Sabia, bebê? Ó, e botaram errado aqui. A gente levava o Davizinho, né? E aí esse aqui era dele. Né, meu amor? Era do mano, era? Isto, muito bem, titias, viu? E esse? Isso, que maravilha. Olha, titias, como eu arrumo tudo. Muito bem. E ainda quer guardar em algum lugar, ó. Muito bem, muito bem. Bate aqui. Bate aqui. Yes! Yes! Minhas virtuosas, voltei aqui pra conversar um pouquinho com vocês. Sumi desse vlog. Agora já vai ser 5 horas da tarde. Levi tá dormindo, Davi tá dormindo. Estão os dois tirando um cochilo. É agora da tarde, né? Aí acabou os dois dormindo, gente. Eu levantei cedo porque tava passando mal. Levi levantou, era uma hora, acho que depois que eu levantei. Aí o Levi vai lá no quarto e acorda o Davi. E aí o Davi acordou também. E ontem no domingo a gente dormiu até mais tarde, né? Então foi os dois tirar o cochilo. E aí eu tô pensando em fazer um experimento de umas bolachinhas de Natal sem glúten. Só um pouquinho mesmo, numa receita já pra me testar. Porque daí, mais pro final da semana, né, eu quero fazer pra gente ter aqui pro dia do Natal. Não pra ceia, porque a ceia eu vou passar na minha sogra. Mas pra... para o outro dia mesmo, para o dia do Natal mesmo, no dia 25, que a gente vai estar em casa, né? E aí, pra, de repente, para o cafezinho da manhã, da gente tudo mais. Olha só, tô com cara de quem dormiu, mas eu não dormi, gente. Eu queria cochilar, queria, mas eu não dormi. Mas eu tô com sono, né? Por ter acordado cedo, ter dormido tarde ontem. E uma lerdeza que agora tá passando, gente. 5 horas da tarde, faz uma meia hora que meu corpo tá voltando ao normal. E aí, eu queria comentar com vocês, né? Ontem... quem assistiu o vlog de ontem, foi um vlog tão completinho. Se você não assistiu, assiste umas comprinhas da Shopee e tudo mais. Fiz um doce maravilhoso. Eu tava pensando em fazer um outro doce pro Natal, no final de semana. Mas pro Natal, né? Mas no final de semana não, pro Natal. Mas todo mundo amou demais aquele doce. Eu fiz pequeno, assim, só pra nossa sobremesa mesmo no domingo, né? Tô pensando que eu acho que vou fazer ele também. Vou fazer um pra levar lá pra minha sogra e vou fazer ele pra deixar aqui em casa. Porque a minha sogra e meu sogro gostam de doces menos doce. E aí tô pensando em fazer isso. Vamos ver, né? Vocês vamos ver aí até o final de semana. Tô bem empolgada, gente, porque tá chegando o Natal e eu amo Natal. Gente, ontem, então, no vlog, né? Eu comi pastel, né? A gente acabou fazendo pastel. Eram umas massas que tinha ali na geladeira de lasanha. E a gente acabou fazendo. E foi à noite ainda, o que é pior pra mim, que tenho alergia ao glúten, à noite ainda. Então, assim, eu acordei de manhã, gente, é uma sensação, assim, que parece que vai gripar. E por que que eu vou comentar isso com vocês? Porque você, mulher, pode ser que você passe por isso, e é um aviso. Se você segue a minha irmã do canal Brenda Vlog, né, eu vou deixar passando o nome do canal dela aqui, ver se a Kelzinha consegue colocar o canal dela aqui do ladinho. Se você segue ela, você viu que ela passou muito mal esses dias com glúten. Então, assim, ela não sabia que ela tinha alergia um tempo atrás ao glúten, né? Foi eu que descobri primeiro a minha alergia alimentar. Eu desconfiava, fui no médico e
Como eu não sou celíaca, eu não apresento sintomas do celíaco, que emagrece bastante, né? Apresenta fezes, sangue nas fezes, enfim, quem é celíaco sabe, tem tanto de sintomas, eu não apresento. Então, foi um diagnóstico clínico no próprio consultório. Então, assim, gente, o que eu sinto quando eu como glúten e como que eu sei que é? Porque eu excluí o glúten da minha vida por um bom tempo, quando eu fiz a dieta low carb. Cada vez que eu reintroduzo ele, que eu como ele, eu sinto tudo isso que eu vou falar pra vocês. Então, eu acordei com sintomas parecidos, sintomas gripais. Eu tive até calafrio, acredita? Tive calafrio. Não é sempre que eu tenho, mas essa vez eu tive. E eu já me liguei que era porque eu tinha comido glúten ontem. Inchaço abdominal. Então, muda meu trânsito intestinal. Então, eu posso de tanto ficar muito presa quanto mais solto. As cólicas abdominais, né? E cólica estomacal. Que mais, gente? Uma moleza, gente, é típico de quem come muito glúten. Uma moleza, assim, no corpo, um desânimo, dá até sintoma parecido com depressão, vocês acreditam? E se vocês forem ler tudo que o glúten causa, mas se vocês forem ler a fundo, gente, ele baixa até vitamina D, enfim, ele causa um tanto de coisa pra quem é alérgico, gente, e no meu caso eu sou, né? Então, assim, dor de cabeça, eu nunca tenho dor de cabeça, vocês sabem disso, se eu não como glúten. Aí, atira e queda, gente, já me dá dor de cabeça logo após eu ingerir o glúten, e no outro dia, dor de cabeça. Então, hoje eu tava, assim, desanimada, e eu não sou uma pessoa desanimada, eu sou muito animada. Eu amo cuidar das minhas coisas, gente, eu amo. E eu fico, assim, ó, emprestado, parece que eu fico emprestado, não sei se é uma palavra forte, mas, assim, eu fico, assim, atirada, sabe, moleza. E aí eu disse, eu vou comentar com as minhas virtuoses, porque eu tava até lendo um artigo e nele dizia que foi feito um experimento, né, em várias pessoas, várias mulheres que apresentavam depressão, né, tinham depressão diagnosticada, quando eles foram a fundo ver tudo, elas coincidentemente também eram alérgicas ou celíacas, eram alérgicas ao glúten ou eram celíacas. Então, eu quero dizer, eu não vou dizer pra vocês, olha, larga só o glúten e você vai curar a sua depressão. Não é isso que eu tô querendo dizer, mas eu quero dizer que pode ser uma ajuda pra você. Pode ser uma ajuda pra você, porque muitos de vocês reclamam, Van, eu sinto muito desânimo, eu sinto muita moleza, mas como é que é o teu café da manhã? É um café da manhã que logo já tem um pãozinho? Quem sabe é ele que tá causando todo esse desânimo, gente, porque agora, como eu tomei muito líquido pra ir eliminando mesmo, sabe, eu tô voltando a ser quem eu era, e ele dá um desânimo, gente, me dá um desânimo e até uma tristeza. Eu devo ser muito alérgica, né, a minha alergia deve ser alta, o meu convênio não cobre teste de alergia, assim, ao glúten, porque parece que é um exame bem caro, mas é tiro e queda, gente, é só eu comer o glúten e eu fico assim. E eu quero dar esse alerta pra você, esse aviso pra você, né? Que quem sabe é isso, tá bom? Van, como que eu vou descobrir? Você tira uma semana o glúten, então tudo que tem glúten, massa, macarrão, todos os tipos de bolachas, se não forem feitas com farinha sem glúten, né? Bolo, você tira tudo, tudo. Tira todo o glúten durante uma semana e aí depois você reintroduz e aí você vê os sintomas. Se tiver algum sintoma clássico, azia, refluxo, gastrite, eu tive uma gastrite horrível. Eu fiquei com refluxo, né, por conta do glúten. Então, ontem mesmo eu tive refluxo. E aí, sabe o que me dá no outro dia, gente? Uma dor nas costas, e aí eu e a minha irmã, bem nessa região torácica aqui, só que atrás. E aí eu perguntei pro médico, ele me explicou por quê. Porque dá o refluxo, né, e aí o refluxo passa por aqui, né, e aqui atrás é tudo muito interligado ali, a coluna, os nervinhos da coluna e tudo mais, então eles inflamam, porque o glúten inflama o nosso organismo, e aí por isso que me dá a dor aqui nas costas. Olha quantos sintomas, gente, e se eu for analisar, eu sempre tive isso, porque quando eu era garota, quando eu era criança e adolescente, eu vivia tomando leite gelado, porque eu dizia pra mãe que eu sentia uma gastura, e era uma azia, na verdade. E eu comia pão, comia tudo normal, macarrão, tudo normal, né, gente? Eu não sabia disso. E a mãe sempre mandava eu tomar leite gelado. E eu vivia tomando leite cru gelado, gente, pra passar aquela sensação. Isso é muito familiar, porque eu lembro também na casa dos meus avós, eles tinham sal de hieno, gente. Um tubinho de sal de hieno sempre após o almoço, após café da manhã. Eles tomavam sal de hieno todos os dias.
Vocês acreditam? Então isso já vem de família. E as meninas têm, né? Que eram lá e Yasmin vieram da minha sogra, elas passaram um dia na minha sogra. Se vocês conversarem com elas, vão dizer, gente. E assim, olha, gente, num desânimo, numa lerdeza, numa dor de cabeça, porque elas já têm os sintomas também, que daí, né, comeram massa, eu acho, falou minha sogra, pão, voltaram ruim. O que, que eu quero dizer isso pra você, gente? Pra gente se cuidar, sabe? Hoje eu tava pensando, e é o que eu e a minha irmã e a minha mãe tava falando. A minha mãe é muito disciplinada com isso, ela não come. Gente, deu, sabe? Não é que eu nunca mais vou comer. Pode ser que eu venha comer ainda futuramente, mas, gente, eu vou dar um muito bom tempo. Porque não vale a pena. Não vale a pena o prazer momentâneo daquilo pra tudo que eu sinto depois. Não vale a pena, gente, de verdade. Então eu quero deixar esse alerta com vocês, porque quem dera alguém tivesse me dado esse alerta uns anos atrás, e eu descobri essa intolerância ali, deve ter uns 3 anos, quem dera alguém tivesse me dado um alerta, alguém soubesse, alguém tivesse lido alguma coisa, tivesse dito, Van, faz isso, faz aquilo, sabe que vai dar certo. Quem dera, gente, porque eu teria me atentado muito, muito antes, né, muito mais cedo. E não ter passado tanto trabalho, sabe? Então eu quero dar esse alerta pra vocês, porque muitas de vocês já fizeram o teste, assim, de tirar, passavam mal, de tirar e recolocar e viu que passa mal. Então fica um alerta pra você. Se você tem muito desânimo, se você tá sempre com esse corpo mole, se de vez em quando te dá uma cólica, se de vez em quando te dá azia, se de vez em quando você sente a barriga estufada, o estômago estufado, gente, é inflamação. Quase certeza que é glúten, tá bom? Faz o teste aí. Então é isso, o Levizinho tá acordando. Dá pra escutar? O Levizinho tá acordando. Gente, eu vou ver se eu consigo fazer o teste das bolachinhas ainda hoje. Mas aí eu vou gravar pra vocês ainda essa semana, tá bom? Fiquem na paz do Senhor Jesus Cristo. A gente se vê amanhã, 6:30 da tarde. Nunca, nunca se esqueça que Deus ama vocês. E nós também. Gratidão e...